conecte a ele que eu abro aquela porta de novo. Torres perimetrais por perto. Esconda-se, guardião. Chegando com tudo. A colmeia não tá mudando de estratégia. Como é mesmo aquele ditado que você adorava, Elsie? Se não conseguir de primeira, tente outra vez. Exatamente, mas acho que levei muito ao pé da letra.